thousand mornings having waited, you keep on calling, but I got nothing left to say. I keep on struggling in my head, you singing something in my bed. Eu sou a Lívia. Eu sou a Isadora. E essa é a Hora do Chá, que é um teaser do nosso clube do livro erótico. Na semana que vem, a gente vai falar de Fermata, que é um livro do Nicholson Baker. É um autor contemporâneo. Ele já ganhou vários prêmios. O Fermata foi um livro muito falado na época. E ele conta a história de um cara que tem o poder de parar o tempo. O que você faria se você parasse o tempo? O que o narrador desse livro faz, você vai descobrir se você ler com a gente. Ou se você simplesmente acompanhar o vídeo da semana que vem, porque você tá com preguiça de ler. O livro é sobre isso, um cara que para o tempo. Se vocês não entenderam direito, vocês vão entender melhor com o trecho que a gente vai ler daqui a pouco pra vocês, tá? Pra combinar com ele, a gente escolheu um chá chamado Sleepy Time, que tem esse ursinho fofinho na caixa. Porque ele meio que põe o tempo para dormir, de uma certa forma. Ele faz todo mundo parar e ele faz o que ele quiser, e quando as pessoas acordam, elas não fazem ideia do que aconteceu, nem quanto tempo se passou, etc. E apesar desse chá ser bem fofo, o livro é meio depravado, tá, gente? Afinal, esse é um clube do livro erótico. Porque eu vi a gente falando mais sobre o livro, assinem o canal, sigam a gente nas redes sociais e dê um joinha nesse vídeo. Até semana que vem. Tchau. Logo que ela voltou a andar, estalei os dedos. Este é o meu método mais recente de entrar na fenda, e um dos mais simples que consegui desenvolver. Ela não ouviu o estalo, só eu. O universo para em algum ponto indeterminado antes de o meu dedo médio bater na base do polegar produzindo som. Ela estava no meio de um passo. Estendi os braços e coloquei as mãos nos seus quadris. Às vezes, quando toco uma mulher pela primeira vez na fenda, tensiono meus braços até começarem a vibrar, de modo que aquilo que está sobre as palmas de minhas mãos permanece sendo transmitido através dos meus nervos, como se fosse uma informação nova. Nunca sei exatamente o que farei durante um mergulho. Para que o vestido não me atrapalhasse, erguei a barra acima dos seus quadris, juntei duas partes do tecido como se fossem as pontas de uma corda e as amarrei num grande nó frouxado. Enquanto vestida, ela parecia ter um leve excesso de barriga. Mas se tinha, desapareceu ou perdeu o contorno assim que abaixei sua meia calça e calças íntimas até onde consegui. Não pude abaixar muito, pois ela estava com as pernas separadas no meio de um passo. Em seguida, fui presenteado com a visão que tem agora diante de mim, seus pelos pubianos.